Como sobreviver a uma crise sem ir à falência? Como controlar as contas e gastar menos do que se, né, ganha? Aqui comigo, administrador de empresas e também especialista na área financeira, Marcelo Babo. Marcelo, a gente estava bem atento ali a esse movimento, né? É, a gente viu as empresas, nós vimos a Rosângela e outros casos aí de pessoas que, mesmo com essa insegurança do mercado, estão empreendendo. É isso um dos caminhos? É, Mônica, a gente vê... que a taxa de juros da economia, a taxa básica de juros da economia está caindo. Então, em agosto do ano passado, a taxa básica era 14,25 ao ano. Ela está em 9,25 ao ano. Então, cada vez mais, a gente vê pessoas preocupadas em como investir. Então, sobra um dinheiro, um plano de demissão voluntário, uma poupança. Aonde investir? Uhum. Então, muita gente tem me perguntado isso. Aonde investir? Me dá uma dica. Uhum. Então... empreendimento financeiro, aplicação financeira, tem três grandes pilares. É o risco, o retorno e a liquidez. Então, muita gente não se atenta para esses três pilares e vai em busca da famosa dica. Uhum. Eu quero uma dica. Então, por exemplo, me fala assim, o que foi melhor o ano passado? Porque eu quero o melhor para mim. O ano passado foi o Ibovespa, o índice Ibovespa, que ele é um índice de ações que rendeu 38,9%. E no ano retrasado? O ano retrasado foi o dólar, 49% quase. Em 2014, o índice de inflação, mais uma taxinha de juros, que deu 14,5%. Então, não é constante, não é óbvio aonde investir. Então, o que eu falo para as pessoas é tomar cuidado com essa teoria do retrovisor. O que foi o ano passado? Deixa eu fazer esse ano. Esse ano. Se a gente for ver um estudo de 2004 a 2016, quem aplicou nessa teoria do retrovisor, ou seja, copiar o passado no presente, teve em torno de 55% de rentabilidade no período. Quem aplicou na simples caderneta de poupança, teve 160%. Quem aplicou na taxa básica de juros da economia, teve 360%. E quem aplicou no seu negócio? Esse é o grande diferencial. Então, hoje, o que eu costumo dizer para as pessoas é, quem é você como investidor? Quais tipos de risco você consegue assumir? Então, cada vez menor a taxa de juros, quanto mais ela cair, mais, teoricamente, se estimula o empreendedorismo. É fazer como a Rosângela fez. Exatamente. Abrir a própria empresa. Então, né? Ela vai... Você vê ali, a gente estava até comentando, né? A loja dela com materiais recicláveis, pallet, né? Baratos. Ficou legal. O que ela está investindo é no atendimento. Então, o retorno dela, eu tenho certeza que ele vai ser até maior do que o retorno de uma aplicação financeira. Marcelo, então, para quem tem esse sonho, porque muitas pessoas têm esse sonho de ter o próprio, né, negócio, de conduzir a própria vida, é o momento... Se tem uma graninha separada, se tem como investir, é agora. Eu vejo com muita parcimônia, né? Porque nós, no Brasil, estamos em constante cenário de incerteza. Seja política, seja econômica, seja tributária. Então, planejar muitas das suas matérias que eu já vi você fazendo. Então, se planeje, economize. Então... A pessoa precisa do mercado financeiro? Precisa. Por quê? Porque ela ali vai buscar o quê? Crédito. Ela precisa de guardar as reservas financeiras dela? Precisa, porque quando ela abrir o negócio, ela vai precisar do capital de giro, ela vai precisar de pagar os tributos, ela vai precisar de fazer uma compra bem feita. Na compra bem feita, ela vai ganhar 10%, 15%, e isso vai dar estímulo ao negócio dela. Então, cada vez mais... Onde o cenário é de queda de taxa de juros, de inflação controlada, aí nós vamos ter uma tendência natural ao empreendedorismo. Quer fazer uma pergunta para o Marcelo? Dá tempo. O papo tá bom, não é? Então pode mandar aqui pelo nosso WhatsApp, 998-97000. E aí, nós que estamos ali na lida, como diria minha avó, do dia, né? De todo dia, nós tivemos aí um aumento da gasolina, mais um imposto, enfim. Como é que a gente lida com isso? Porque tá todo mundo fazendo conta, Marcelo. Todo mundo tem o seu cadernetinho ali, né? Seu caderno, fazendo com quanto que eu gastei, onde que eu tenho que cortar. E agora vem esse aumento da gasolina, que não deve parar por aí, eu acredito, você me corrige se estiver errado. Sei lá, né? Muito difícil. É o que você falou, estamos no terreno de tantas incertezas. O tempo todo. Não é? Então, e aí, como é que eu faço? Para economizar, principalmente quando se trata de combustível. É complicado, né? Complicado, né? Porque existe a inflação do governo, que o governo olha a inflação, que é o índice IPCA,
Mas existe a nossa inflação. Então, a minha inflação, ela tem sido constantemente superior ao IPCA. É. Então, aonde fazer nosso investimento? Bom, eu tenho 3 filhas, eu tenho 3 escolas, uniformes, lanches, transporte. Então, o meu investimento é nelas. E aonde passa por isso? Na economia do lanche da escola. Então, vamos no supermercado, vamos comprar o suco. Então, ela compra o suco e leva para a escola. O combustível. Não tem jeito, a gente tem que rodar. Mas, às vezes, pega uma carona, a gente tem que ir trabalhar, programa melhor o trajeto, porque essa é a nossa constante. Uhum. A constante de nós brasileiros é lutar contra a inflação, economizar o tempo todo. Seja na mussarela que você vai comprar, seja no combustível, seja no sabão em pó. Uhum. É uma constante, é a luta contra a inflação, porque nada pior do que a inflação. Uhum. Ela corrói o nosso poder de compra. Tem muita gente que está assistindo Amanhã Total que nem sabe, né? Que é período de inflação altíssima. Não, não sabe. Como corrói. Tem uma pessoa aqui que não mandou o nome, sugerindo, em termos de combustível, é só andar a pé ou de bicicleta, refazer a própria logística, né, Marcelo? Aí nós precisamos de pavimentar a cidade toda, melhorar a cidade, porque a bicicleta, do jeito que está aí, nós não conseguimos, né? Não conseguimos. Né? E para a gente poder encerrar, a gente está em agosto, né? Já estamos no segundo semestre a todo vapor. O que a gente pode esperar? Bom, a gente espera que o Brasil cresça um pouco mais, mas eu não vejo um crescimento acelerado, absurdo o crescimento brasileiro. Ainda tem muita incerteza política, o que deixa todos muito inseguros. E quando tem insegurança, todos buscam a liquidez. Todo mundo fica mais líquido, mais quieto, mais conservador. Ninguém aposta, seja num negócio ou numa aplicação financeira, de forma mais agressiva. Todo mundo esperando um pouco para ver. Eu acho que essa vai ser um pouco a tendência. Timidamente crescendo um segmento, como nós vimos aqui, o segmento de cosméticos, que não para. Um outro segmento de alimentação, que também não para. Às vezes as pessoas trocam o mix do que vai comprar. Então, é mais tímido, mas eu espero que seja um crescimento constante. E que ano que vem a gente possa estar aqui falando de... Do que o empreendedor vai fazer com o lucro da loja dele? Ah, tomara. É o que a gente espera, né? Otimismo acima de tudo. Exatamente. Esse é Marcelo Babo. Ele é administrador e também especialista na área financeira. Muito obrigada, viu? Obrigado, Marcelo? Mônica. Boa semana para você. Pra nós. Abraço a Jane e a Celsa, obrigado, viu? Obrigado. Obrigada. Todos.